Tá piscando, tá gravando. Alô? Bom, vamos lá no mecânico agora fazer uma manutençãozinha na moto, que faz parte aí do busy, né? Eu vejo aí pessoal que trabalha com moto, não troca um óleo, não faz nada, depois vive no mecânico aí fazendo manutenção que não precisaria se tivesse feito uma manutenção preventiva, né? Então vamos lá. Ali o porto, aqui tem esse porto, é muito busy, hein? É muito movimentado, é uma das maiores economias da cidade. Aí é o porto e depois acho que é o futebol ou vice-versa. Sei que uma das maiores economias é esses dois, porto e futebol. Trocar o óleo da moto, fazer a manutençãozinha aqui, dar uma lavada, isso faz parte. Tá aí o melhor de Liverpool, behind, melhor, chegamos na melhor das melhores. Tá ali o barbinha, já aquele sorrisinho safado. Imagina o mecânico que ele é mecânico e ao mesmo tempo ele é o segurança aqui do estabelecimento. Ele dá dura, se passar daquela faixa branca ali, ele fala, ó, keep outside, please, keep outside, please. Tem que ter paciência. A gente chega assim, ele gosta disso aqui, toda vez que eu chego aqui, eu pegar, fazer uma amassadinha nele. Sai fora daí. É, molecote. Tranquilo? Aí. Dá um sorrisinho pra câmera. Dá um sorrisinho. Dá um sorrisinho. Deixa eu ver o serviço dele, você tá trocando o óleo certinho, vamos ver. Tô trocando o óleo certinho. E aí, mano? Posso entrar aqui, senhor? Você autoriza? Eu não autorizo nada. Você autoriza entrar ali e conversar com os funcionários? Eu não autorizo nada. O senhor que é o gerente aqui. Não é essa porra não, tô fora. Uhum. Olha que pneu aí, galera, ó. Top, hein? Precisando de um pneuzinho aí, ó. Colocar um sapatinho novo na motinha, tá aí, ó, tá tendo. E aí, jogador? E aí, um sorrisinho pra câmera aí. Aí sim, hein? É, aí sim, vamos ver o que ele tá aprontando aqui. Top? Suave? Suave. Olha aí. Motinha de trilha? É. Há dois tempos aí. Olha, dois tempos? É. É dois tempos, é. Esse o cheirinho da fumaça dois tempos é da hora, né, mano? Inconfundível, né? Eu tinha uma RD 135-90. A nave. Você tá doido, moço. Aquilo lá é canhão. E aí, Alcide? Só que o óleo tá branquinho, tá branquinho não, né? O óleo tá bem clarinho ainda, ó. Quase dá pra andar até o final do ano. Dá, não? Acho que não, hein, pai? Como é que tá a liga dele aí? Aí. Ah, o óleo aqui é trocado certinho. Manutençãozinha da Branca de Neve. Tem que ser só o ouro. Então eu trago aqui no melhor, o melhor mecânico de Liverpool, o Barba. Ai, ai. Fala comigo, Barba, fala comigo. E aí, Barba, como é que foi o trem aí? Deixa eu ver, sua linha aí. Como é que foi o trem? É mineiro, você também? Deixa a barbinha como é que foi o trem? Nossa, você tá bonitinho nas câmeras. Como é que foi o trem? Ó. Oh. Não tocou óleo velho não, né? Deixa eu ver se ele colocou dando tambor meu óleo aqui. Você nunca vai saber. Ó o tamborzão, hein? Ó, lotadão de óleo. Ó, o Barbinha tá dizendo que tá começando o trabalho na Branca de Neve. Eu vou acompanhar de perto, que às vezes ele coloca óleo velho. Tem que ficar de olho nele ali. Top, hein? É, Branca de Neve! Trocar o olhinho. Sangue novo. O
sorveteiro, olha o sorveteiro. Aí é o sorveteiro da Inglaterra. Agora ele vai parar ali, vai abrir a barraquinha dele ali, o pessoal invade. Pegar um sorvetinho. E aí, galera? Tá piscando, tá filmando. Dá um sorriso já. Dois bonitinhos. Não, obrigado. Boa tarde, todos bem-vindos à nossa casa. Tudo bem? Tranquilo? Beleza? Olha, enquanto rola um somzinho ao vivo ali do Skank, ó. Olha o humor de fome lá. Eita aí, da larica do caramba, hein, velho? Dá um salve aí. Show com essas biscoitinhas agora aí. Top, velho. Você é louco. Pega essa nave do homem. Olha aí. A nave do boss aqui, hein? É, o Wesley tá montadão, hein, pai? Olha aí. Você tá doido. Vê se tá aberto. Fechado, né? Deixa eu pegar a chapa, dar uma voltinha ali. Olha o tamanho da roda da criança. Olha isso. Que top, hein? Show de bola esse carro. Porsche, olha aí. Show. Merece. Trabalhador pra caramba, merece. Tem que sempre dar um cuidar, né, do que é nosso, né? O pessoal aí só acelera, não gosta de dar uma lavadinha na moto. Ah, não vai colocar o óleo. Ó, esse aqui, ó. Esse borrifador, esse aqui. Esse aqui é o Solopan. Olha lá. Solopan não, mano. Você é louco? Aqui, vai ter Solopan aí, não. É, antitivado, sei lá, mano. Usa aqui pra lavar a moto, mano. Aí, finalizada a limpezinha da Branca de Neve, olha aí, banho tomado, show, hein? Ei, olha o Gustavão saindo na KBM. Tudo eu gravo agora, Japão? É tudo agora? O que que tá acontecendo? Olha a vanzinha do homem, hein? Vamos buscar a motinha aí que os caras roubou, aí vamos arrumar agora a motinha. Onde que roubaram? Tá aí dentro, tá em 6. Ixi, destruíram? Tá toda cheia de pó da tá aí atrás? Lá, tá ali atrás. Você vê, rapaziada, como que é aqui em Liverpool, né? Você tem novidade aqui nessa cidade. Todo dia. Tá aí, chegando o Gustavão. Olha aí o homem aí. Só chega, papai! Moleque relaxado pra caramba, né? Vai relaxado. Você é besta. O cara desmonta inteira a moto, né? Uma SH novinha, ó. Que ano que é essa SH? 21. Esse cara não tem pena não, mano. Moscou fica sem, olha aí, ó. Abriu tudo a frente dela. Que é, pra quem não sabe, isso aqui é o pó da perícia que eles jogam pra pegar DNA. DNA? É, joga o pó pra jogar digital. Digital, moço? DNA, digital. Ah, entendeu. Tá certo. Olha aí. Abriu tudo a frente da moto. Que de ação, hein? Motinha, essa aqui é 3 conto, né não? 3.500. O que é isso aí, Japa? É um leque. Essas vans não tem ar-condicionado, aí gordinho sofre. Você é louco. Aí a gente deixa o lequezinho ali na van, tá ligado? Ó, vou tá calor pra caralho, mano. O cara tem um leque. leque. Chegamos aqui no Kiboi, no açougue. Olha só que judiação o carro do... Aqui do Cray. Pegou fogo, moço. Você tá doido? Olha, queimou geral, hein? Vou perguntar pra ele o que aconteceu, mas... O que é? Uma Pajero? Uma AMG, mano. Uma Mercedes-Benz aí. Pegou fogo. Se ligando, é uma... Tentaram abrir a força, né? Tava estourando aí o capô. Isso aí, que boi aí. Vamos ver o que tem de legal ali dentro. Aqui é um açougue brasileiro. Jeitinho que negócio, papai. Olá, tudo bem? Vamos ver o que tem de bom aqui hoje pra nós. Costelinha tá tendo, hein? É daquele jeito, pra infartar mesmo, camarada. Tá com aqui também, tá tendo pão francês. Ó. Pegar um pãozinho francês com uma linguiçinha com apimentada.
top, hein? É isso, pãozinho comprado, tudo certinho. Bora acelerar. Passar no mercado, comprar agora cebola, mussarela, pra casa churrasquear. Can't you see?